E aí, gente, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um culto. É muito bom estar aqui junto com vocês, né? Todos nós nesse momento um pouco complicado, mas é isso aí, que hoje venha ser um culto muito abençoado, que Deus venha tocar muito no seu coração, falar no seu coração da forma que Ele queira, e que é isso, que deixe Deus falar com você hoje e que venha ser um culto maravilhoso. Amém? Bora lá! Conhecer-te mais, pra conhecer.
neste momento. Coloque-se de pé, com seu joelho, sinta-se à vontade, sabe? Onde quer que você esteja assistindo esse culto. Mas que é algo muito pesado essa parte dessa música, sabe? Que você é um momento de você pedir para que Deus venha com todo o poder e soberania dele sobre sua vida. Que Deus venha fazer coisas grandiosas na sua vida. Então, meu, sinta-se aberto, abra-se para Deus entrar. Abra a porta do seu coração para que ele entre. Para que ele entre e faça morada. Que ele faça morada em nós. Que ele viva em nossos corações. E que nós venhamos resplandecer a luz dele. A luz daquele que te resgatou, que me resgatou. O Senhor Jesus Cristo, o nosso Senhor e Salvador. Que nós venhamos nos render a ele, porque ele é maravilhoso e tudo é para ele. E aí, galerinha, beleza? Como é que vocês estão? Espero que estejam bem. Voltamos aos cultos online, né? Fazer o quê? Mas é um período que Deus separou. Vamos abaixar nossas cabeças para a gente orar? Senhor Deus Pai, obrigado, Pai, por mais esse sábado que o Senhor nos deu. Obrigado, Pai, por tudo que o Senhor tem feito em nossas vidas. Pai, eu te peço, Senhor Deus, que a gente venha estar prestando atenção nessa palavra, que a gente venha estar 100% focado, Pai, naquilo que o Senhor está falando para nós, Pai. Obrigado, Senhor Deus, Pai, pela vida. Obrigado, Pai, porque o Senhor está nos guardando, Pai, as nossas casas, Pai. Por tudo que o Senhor tem feito por nós. E que essa palavra, Pai, venha cair no nosso coração como uma palavra rema, Pai. É o que eu te peço em nome de Jesus Cristo. Amém. A gente vai fazer duas pregações, essa e mais uma, que vai ser no outro sábado. E é um tema que Deus me incomodou muito pra gente falar. Que o tema da pregação é pra gente, é chamados pra gente ir mais fundo. Que muitas vezes a gente tá vivendo num nível raso, num nível de mornidão com Deus. E ainda mais nesse tempo que a gente não vem mais pra igreja, que a gente não fica próximo dos nossos amigos, é um tema que eu vejo que é super importante pra nós. Vamos abrir a nossa Bíblia. Em João 6, do 60 ao 69. João 6, do 60 ao 69. Lá está escrito assim. Ao ouvirem isso, muitos dos seus discípulos disseram: dura é essa palavra, quem pode suportá-la? Sabendo em seu íntimo que os seus discípulos estavam se queixando do que ouviram, Jesus lhes disse: isso os escandaliza? O que acontecerá se vocês virem o Filho do Homem subir para onde estava antes? O Espírito da vida, a carne não produz nada que se aproveite. As palavras que eu lhes disse são Espírito e vida. Contudo, alguns de vocês que não creem, pois Jesus sabia que desde o princípio quais deles não criam e quem o iria trair. E prosseguiu:
É por isso que eu lhes disse que ninguém pode vir a mim, a não ser que isso lhe seja dado pelo Pai. Daquela hora em diante, muitos dos seus discípulos voltaram atrás e deixaram de segui-lo. Jesus perguntou aos 12: Vocês também não querem ir? Simão Pedro lhe respondeu: Senhor, para quem iremos? Tu tens as palavras de vida eterna. Nós cremos e sabemos que tu és santo de Deus. Eu vou explicar mais ou menos um pouquinho para vocês o que estava acontecendo aqui. Jesus estava, tipo, trocando ideia com um monte de gente. E só para vocês se antenarem um pouquinho, Jesus Cristo, ele tinha uns 500 discípulos. Ele tinha muito discípulo. Não era só os 12. Os 12 eram os mais chegados. Por exemplo, você tem seu grupinho do WhatsApp, com seus melhores amigos. Não tá todos os seus amigos ali, só tá um grupinho. Que é aqueles que são realmente mais próximos, que você compartilha mais as coisas. E Jesus Cristo era a mesma pegada. Ele tinha muitos discípulos, mano, muitos. E aí ele tava dando várias patadas nos caras. Não dando patada, ele tava falando a verdade, ele tava abrindo os olhos daqueles discípulos. De uma maneira dura. Mas que precisava ser feito. E muitos discípulos, a gente vai ler aqui, que a gente leu na verdade, começaram a falar, putz, essa palavra é muito dura, quem vai poder suportar ela e tal. E aí já começaram a ficar com uma dúvida, será que realmente eu devo seguir a Jesus? Será que eu devo deixar Jesus de lado? O que eu devo fazer? E aí alguns deles cataram, e aí Jesus veio, deu outra patada, e aí algum deles começou a pegar e falar, meu, obrigado, eu vou fazer outra coisa, vou me distanciar de Jesus e tal. E aí quando eu estava lendo isso, Deus ele me começou a me incomodar de várias formas. E algumas lições que a gente pode aprender aqui com Jesus, o que ele fez e o que nós devemos fazer. Porque Jesus Cristo, ele sabia onde ele queria chegar. Ele sabia o nível de intimidade que ele queria chegar, ele sabia o nível de profundidade que ele queria chegar, ele sabia quais eram os objetivos que ele queria realizar. E na nossa vida a gente precisa ser assim. Em todas as áreas, se a gente for parar para pensar. Na nossa vida financeira, na nossa vida familiar, na nossa vida com Deus, na nossa vida sentimental. Todas as áreas a gente tem que ter um objetivo, a gente tem que saber o que a gente vai fazer e como fazer. Mas com Deus, a gente precisa ter uma prioridade nisso. E é isso que eu quero tratar hoje. E eu peguei algumas lições que Deus foi me ministrando no meu coração referente a isso, que dá muito pra gente aplicar na nossa vida. Ainda mais nesse tempo agora que a gente tá dentro de casa, que a gente tá tipo, mais conhecendo a gente, mais pensando. É uma coisa que a gente pode começar a fazer desde agora pra quando sair na rua novamente, voltar tudo ao normal, a gente comece a aplicar isso muito forte na nossa vida. E o primeiro ponto que a gente pode analisar aqui é que Jesus Cristo ele se posicionou. Eu não digo que ele tomou uma posição assim e ficou assim, mas ele se posicionou referente àquilo que ele queria fazer, o objetivo dele. Ele chegou pro pessoal e começou a dar duras palavras, não querendo afastar eles, mas ele começou a abrir o olho de cada um deles. Falou, ó, é isso que vai acontecer, é isso que tem que fazer e tal, tal, tal. E ele começou a se posicionar. Isso, eu acabo vendo, que foi um divisor de águas na vida de Jesus. Porque antes de Jesus, ele estava cheio de discípulos, e depois que ele fez isso, muitos discípulos se distanciaram. Então, quem continuasse com ele depois daquele ponto, realmente iria querer estar com ele. Vocês estão entendendo? E na nossa vida, muitas vezes é assim. A gente precisa se posicionar. A gente precisa se colocar em posição e falar, olha, a partir de agora eu vou querer isso, a partir de agora eu vou querer aquilo na minha vida, e a gente realmente tomar uma posição. Porque isso, quando a gente começar a fazer, vai ser também um divisor de águas na nossa vida. A gente vai começar a ver quem vai continuar do nosso lado, quem vai se distanciar da gente. E isso é normal. E a partir do momento que Jesus se posicionou, ele já sabia por que aqueles homens estavam próximo deles. Em João 6, 25, 26, está escrito assim. Quando o encontraram do outro lado do mar, perguntaram-lhe, Mestre, quando chegaste aqui? E Jesus respondeu, A verdade é que vocês estão me procurando, não porque viram os meus sinais miraculosos, mas porque
comeram os pães e ficaram satisfeitos. O que, quer dizer com isso? Jesus Cristo, quando ele se posicionou, ele começou a perceber, na verdade ele já sabia, né? Mas ele começou a ver quem realmente só estava chegando próximo dele por causa das coisas que ele poderia fazer. Porque Jesus Cristo dava pão, dava peixe, deixava eles de barriga cheia, deixava eles satisfeitos. E muitas vezes na nossa vida é a mesma coisa. Tem pessoas que estão próximas da gente por causa dos status que a gente tem, por causa do dinheiro que a gente tem, por causa das coisas que a gente faz. Mas elas não estão ali porque realmente elas querem estar, porque realmente elas amam a gente, mas elas estão ali simplesmente porque elas querem pegar um pedacinho disso para elas. Deu para entender? E com Jesus Cristo era a mesma coisa. Eles não estavam lá para ser discípulos realmente de Jesus, para entregar de 100% a Jesus Cristo. Mas eles estavam lá porque eles só queriam ficar de barriga cheia, comer de graça. Quem é que não queria ter um amigo que levasse ele todo sábado para o Outback, para o Coco Bambu, para as melhores hamburguerias, e pagasse todo sábado, todo final de semana, e você não gastasse dinheiro? Todo mundo quer, e é isso que estava acontecendo aqui. Só que quando a gente se posiciona, isso começa a gerar um incômodo em quem está ao nosso lado. Porque antes a gente aceitava tudo e a gente fazia tudo de boa. Mas a partir do momento que Jesus se posicionou, muita gente começou a ficar incomodada com ele. E na nossa vida é a mesma coisa. O posicionamento ele gera incômodo em quem está ao nosso lado. Principalmente aquelas pessoas que realmente, tipo, não querem estar ali. Só estão ali por causa de alguma coisa que a gente, algum benefício que a gente pode dar para elas. Vocês estão entendendo até aqui? Uma coisa que Deus falou no meu coração e eu quero que fique no coração de vocês é o seguinte. O posicionamento gera mais intimidade com Deus. Ah, não entendi muito bem isso. Se você está pecando e você começa a se posicionar referente àquele pecado, falando que você não vai pecar mais e que você vai viver uma vida santa, isso vai te levar para mais próximo de Deus. Se você é de um jeito, tem um caráter zoado, tem uma vida torta e você fala assim, realmente agora eu quero me posicionar para isso, você vai ver que tudo na sua vida vai começar a mudar. Então, a partir do momento que a gente toma a decisão de se posicionar, a nossa intimidade com Deus, ela cresce. E esse é um primeiro ponto que eu vejo que Jesus tomou aqui nessa passagem que a gente está lendo. Ele se posicionou. O segundo ponto que eu vejo que Jesus Cristo falou aqui, que a gente pode aplicar na nossa vida, é que Jesus, ele fala a verdade. Ele não ficou omitindo as coisas aqui para eles, passando a mão na cabeça, ficando, não, está tudo bem. Não. Ele chegou para os discípulos e falou a verdade. O que realmente é o evangelho. E na nossa vida, muitas vezes a gente não fala a verdade. E isso acaba fazendo com que a gente não chegue num nível mais profundo. Acaba fazendo com que a gente fique na superfície. Porque muitas vezes a gente tem medo da verdade. A gente tem medo de falar a verdade. A gente tem que ser honesto na nossa vida. Um exemplo disso que a gente pode trazer de falar a verdade é assim. Eu tenho meu amigo Joãozinho, e o Joãozinho não, sei lá, não tá vindo pra igreja porque, mano, tá com preguiça. Eu poderia simplesmente chegar e falar, mano, tá de boa, tá tranquilo, tamo junto e tal. Mas você realmente falar a verdade pro Joãozinho é você falar, Joãozinho, na Bíblia fala que a gente tem que ter comunhão como corpo. Você precisa estar na igreja com a gente, você precisa vir pros teens com a gente, você precisa estar num house. Você precisa estar colado com a gente, porque senão você fica sozinho, você fica fraco. Isso é falar a verdade. É você ver seu amigo fazendo alguma besteira, ou você ver seu amigo, sei lá, mano, usando droga, ou te chamando pra beber, ou pra sair com as meninas. É você chegar pra ele e falar assim, mano, essa intenção que você tá é zoada, velho. É errado isso que você tá fazendo. Isso é falar a verdade. É abrir os olhos dele, mostrar clareza. E na nossa vida, muitas vezes a gente precisa ser honesto com a gente mesmo e falar a verdade pra gente mesmo. Chegar e falar, meu, eu quero tal objetivo. Eu preciso ser honesto comigo, eu preciso melhorar isso. Ó, eu sou desse jeito, eu sou pecador. Você fala a verdade pra você mesmo. Isso vai fazer com que você chegue em níveis mais profundos de intimidade com Deus. Vocês estão entendendo? Porque a partir do momento que a gente começa a passar a mão na cabeça, não falar a verdade, o dia que a verdade precisar falar, vai ter muita dor de cabeça, vai ser muito ruim. E às vezes a gente pode até se distanciar das pessoas por causa disso. Jesus Cristo, a gente olhar e sempre baseava os relacionamentos dele na verdade. Outro ponto que a gente pode analisar, que aconteceu aqui, que está bem nítido isso,
é que está lá no verso 66, que está escrito assim: daquela hora em diante, muitos dos seus discípulos voltaram atrás e deixaram de segui-lo. O que está falando isso com a gente? Que Jesus Cristo, a partir do momento que ele se posicionou, a partir do momento que ele começou a falar a verdade, muitas pessoas saíram do lado dele. E isso pra gente, às vezes a gente pode olhar e falar, mano, que zoado, tipo, ele tava com uma porrada de gente, uma galera, e do nada agora ele tá sozinho. Mas isso é bom. Porque se a gente parar e olhar pra nossa vida, quantos amigos realmente tá na sua vida que vão te ajudar, que vão estar do seu lado, que vão ser prestativo no momento que você mais precisa? Agora você começa a analisar quantos amigos você tem que te chamam pra fazer coisas erradas, pra ir pra festas, mano, encher a cara, fazer um monte de besteira e tudo mais. A sair no momento que a gente tem que ficar dentro de casa. Mas o que, que Jesus Cristo fez? Quando ele falou, ele se posicionou, essas pessoas se distanciaram dele. E você pode ver que ele não foi atrás delas. Porque tem pessoas na nossa vida que precisam se distanciar da gente para que a gente comece a ir para níveis mais profundos. Eu passei por um momento desse na minha vida, que quando eu fui fazer seminário, eu tinha muitos amigos, muitos mesmo, tipo, mano, conhecia todo mundo. E aí, quando acabou meu seminário, a hora que eu comecei a ver realmente os meus amigos que estavam do meu lado, dava pra contar na mão. Só que esses amigos que realmente eu consegui contar na mão são os amigos que eu levo até hoje pra minha vida. São amigos que estavam comigo desde a infância e estão até hoje. E eles são os amigos que me ajudam a ficar mais próximo de Deus, são os amigos que me ligam quando eles precisam de alguma coisa, e eu ligo pra eles quando eu preciso de alguma coisa. Que a gente se junta pra orar, pra chegar mais fundo em Deus. Isso realmente é uma amizade que vai levar vocês para as profundezas em Deus. Para ficar mais no fundo, mais mergulhado nas coisas de Deus. Outra coisa que a gente pode até colocar nesse ponto também é a gente não ficar andando com pessoas medíocres. Porque muitas vezes todo mundo quer ficar de boa, não quer pagar preço, não quer fazer nada. Todo mundo quer ficar suave. Só que você ficar suave, você acaba ficando morno. E Deus odeia a mornidão. Por isso que a gente tem que andar com pessoas que vão puxar a gente para mais fundo nas coisas de Deus. Vocês estão entendendo? Outro ponto que está escrito em João 6:68, está escrito assim: e Simão Pedro lhes respondeu: Senhor, para quem iremos? Tu tens a palavra de vida eterna. Aqui, se a gente for analisar o que Pedro disse, é basicamente uma entrega total. Ele olhou para Jesus e falou: Jesus, eu não tenho para onde ir. Não tem. Só tenho você. Ele estava totalmente entregue a Jesus Cristo. E é isso que a gente muitas vezes precisa fazer na nossa vida. É a gente ter uma entrega total. É pegar tudo aquilo que a gente é, as coisas boas, as coisas ruins, e falar: Deus, está aqui, ó, eu quero entregar tudo isso para você. Não ter uma entrega parcial. Eu até brinco, não tipo ser Nutella, tá ligado? Ah, isso aqui eu vou dar, isso aqui não vou dar, isso aqui vou dar, isso aqui não vou dar. Não. Mas é você ser raiz, entrar de cabeça, mergulhar nas coisas de Deus. Isso vai fazer você ir para um nível mais profundo de intimidade com Ele. Porque Jesus Cristo, Ele procura por pessoas que estão 100% entregues nele. E Ele honra essas pessoas, viu? Essa palavra que eu trouxe, ela é bem rapidinha. E pra gente conseguir ir mais fundo, a gente precisa se entregar igual os discípulos foram. A pegar tudo que nós temos, toda a nossa bagagem, colocar aos pés de Cristo. E lembrar que pra trás a gente não tem mais nada. Eu queria que vocês abaixassem a cabeça de vocês onde vocês estivessem. E vocês começassem a pensar aquilo que às vezes não está deixando você ter uma entrega profunda. Aquilo que está impedindo de você de ter um posicionamento. Aquilo que está impedindo de você falar a verdade para as pessoas. Pense um minutinho.
E eu quero que agora vocês comecem a colocar isso nas mãos de Deus. Falar: Deus, eu não consegui mais fundo por causa disso, por causa dessa pessoa. Eu não consigo mais fundo porque eu não consigo falar essa coisa de verdade. Eu não consigo me posicionar referente a esse pecado que me atrai tanto. Eu não consigo me entregar 100% para ti. E a gente vai orar sobre isso agora. Senhor Deus, nesse instante eu te peço, Pai, que o Senhor vá para cada casa e que o Senhor entre, Senhor Deus, em cada um desses corações e comece a pegar cada um desses pedidos que estão sendo apresentados para ti. Espírito Santo de Deus, Pai, que o Senhor venha dar uma sede, um anseio no coração de cada pessoa que está assistindo essa mensagem, Pai. Pai, para que ela venha, assim, Deus, mergulhar mais fundo ainda nas suas coisas, Pai, para que ela venha ter um nível de intimidade com o Senhor mais profundo, Pai, é o que eu te peço em nome de Jesus Cristo. Espírito Santo de Deus, Pai, que o Senhor venha ouvir, Senhor Deus, e venha ajudar cada um dos seus filhos que estão nesse instante precisando de ti, Pai. É o que eu te peço em nome de Jesus Cristo. Amém. Só pra gente acabar rapidinho, um jeito de você saber como, tipo, às vezes a gente fica com medo de se doar 100% pra Deus. Fala: mano, eu vou dar isso pra Deus e aí eu vou perder, sei lá, tipo, tem umas histórias loucas de às vezes Deus pede o celular pra alguém, tipo, e a pessoa fala: mano, não vou ter celular e tal. Mas olha a palavra, mano. Lê a Bíblia. Deus nunca pediu algo de alguém e nunca retribuiu 100% mais aquilo que aquela pessoa deu. Porque a gente nunca consegue dar mais pra Deus do que Deus consegue dar pra gente. Deu pra sacar? Então, aquilo que Deus está te pedindo para você se posicionar, aquilo que, que Deus está te pedindo para você entregar, confia 100% nele, que ele vai fazer um bagulho muito louco na sua vida. Certo? É isso. Forte abraço, gente. Fica com Deus. E bora pro house. Sem fugir, hein? É nóis. Vieste a nós pra encontrarmos vida eterna e viver tua liberdade infinita. Teu amor fez um caminho a nós, vida cheia, vivo estás. Eu vivo nessa luz que me guia. Pra sempre eu canto comandando nas águas. Vivo estás em mim. Da escuridão as cores vivas nos chamaste. Nesse amor a luz se espalha. Vivo está, eu vivo nessa luz que me guia. Danço em teus braços pra sempre. Eu canto comandando nas águas. Vivo estás em mim. A minha vida entregue. És tudo o que quero. Vivo está. Braços pra sempre, eu canto comandando nas águas. Vivo estás em mim, a minha vida entregue. És tudo o que quero. Vivo estás.
uma ótima semana. Fique com Deus. Tamo junto! É isso aí, galera. Esse foi mais um Culto do Xinx. Espero que vocês tenham gostado. Semana que vem tem mais. Fica ligado na nossa programação no Instagram, que tá tendo bastante coisa lá. Amanhã, domingo, nós temos o famoso Culto da Família com o famoso Edão. Então, você pode escolher de manhã à noite, onlinezinho, no canal do Pastor Edson Rebuschini. E é isso. Até semana que vem. Mano, você não sabe como você tá branca, né? Eu tô muito branca? Não, você só parece o Gasparzinho. Tipo, tá tipo Bela do Crepúsculo? Tipo, Robert Pattinson?